Viram só, amigos? Mais um trabalho de qualidade mostrado passo a passo para vocês. Espero que vocês tenham gostado e se vocês gostaram, não há por que não fazer inscrição aqui no canal. Faça sua inscrição, deixe o seu joinha, aguarde, porque sempre teremos um próximo vídeo. E qualquer dúvida, deixa nos comentários e eu vou responder todos vocês. Fiquem todos com Deus, um forte abraço. Até lá! Vem com as ideias!